Novos episódios todos os dias às 7 horas da noite. É só aqui no canal Lucas Toon. Muito bem, eu sou a Princesa Encantada e hoje eu vou contar a história de uma princesa que perdeu seu sapatinho de cristal. Vocês já devem conhecer essa história, né? Mas eu tô muito curiosa pra ver os nossos personagens dentro dessa história. Ai, eu não me canso dessa história! Era uma vez uma princesa. Na verdade, ela ainda não era uma princesa. O amor te trouxe agora pra perto de mim. Hoje eu posso dizer que eu sempre te amei. Sei que o meu coração se encaixa. Virou cantora agora, garota? Vai fazer show, é criada? Não virei cantora e nem vou fazer show. Eu apenas gosto dessa música. Mas deveria estar trabalhando ao invés de cantar. Uma semana sem café da manhã. Desculpa, isso não vai se repetir. Mamãe, falando em cantar, eu também sei cantar. Olha. O amor te trouxe agora pra perto de mim. Marta, canta mal, hein, minha filha? Eu não sei cantar, mas eu sei dançar. Eu não tenho duas filhas. Eu tenho duas amebas. Oh, mamãe! Oh, mamãe! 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 Cinderela! Volte ao trabalho! O amor te trouxe agora pra perto de mim. Hoje eu posso dizer que eu sempre te amei. Sei que o seu coração se encaixa no meu. Estou vivendo o mais lindo sonho que já sonhei. Meu irmão, você precisa encontrar sua princesa na festa do reino. Pois é, mas eu acho que não é assim. O que você quer dizer? O que eu quero dizer, meu irmão, é que eu não posso encontrar a minha princesa só por encontrar. Precisa ter sentimento, precisa ter troca de olhar, precisa ter química. Entende isso, meu irmão? Não. Esquece isso, você nunca vai entender. Mas você precisa se casar. Em breve você será rei e precisa de uma rainha! Minhas amebas! Estão prontas para a festa no reino? Sim, mamãe. Eu estou prontíssima. Filha, nunca mais cante na sua vida. É pro bem de todos ao seu lado, tá? E eu posso dançar? Não. Eu não falei com você, garota. Se eu não posso cantar, você também não pode dançar. Ai, fica quieta. Chega! Não cantem e não dancem. Apenas conquistem o coração daquele príncipe para um dia vocês se tornarem rainhas também. Entenderam? Oi, gente. Então, eu já limpei o quarto de vocês, o banheiro, já fiz o jantar e até o café da manhã de amanhã. Então, eu gostaria de saber se eu posso ir na festa do reino também. Você é apenas uma criada. O seu lugar é limpando a nossa casa e não indo para festas. Venham, minhas amebas. Quer dizer, minhas filhas. Ai, eu não acredito nisso! Thank you.
Cheguei. Que difícil de encontrar esse reino. Oi, Cinderela! Nossa, que cara horrível. Quem é você? Eu sou a sua fada madrinha. Tá preparada pra ir na festinha do reino, hein? Nem me fala dessa festa. Eu não vou. Ah, mas você vai sim. Não, eu não vou. Cinderela, não me faça usar a minha varinha mágica em você. Não adianta, eu não vou nessa festa. Eu vou nessa festa sim, sim, sim. Ei, peraí. Eu não quis dizer isso. Você usou magia em mim. E agora que você vai nessa festa, eu vou usar mais ainda! Mas... eu não tenho... roupa pra essa festa chique. Hello! E é por isso que eu tenho uma varinha mágica, né, queridinha? Dá uma voltinha. Eu vou nessa festa sim. Obrigada, fada madrinha. Boa sorte, Cinderela. Vê se pesca aquele peixão do príncipe encantado, hein? Fiquei sabendo que você estava precisando de uma... princesa! Se ele precisa de uma, já encontrou! Eu tô bem aqui! É, meninas, eu preciso ir ao banheiro. Com licença. Só eu, suas amebas! Eca! Não adianta, meu irmão. Eu acho que eu nunca vou encontrar uma princesa pra eu me casar. Mas você precisa, ou você vai ser o primeiro rei do mundo sem ter uma rainha. Eu não sei mais o que fazer. Aquelas meninas ali parecem gostar de você. Não vai rolar. Mil desculpas. Foi totalmente sem querer. Tudo bem. Eu estava distraída também. Muito prazer.
Eu sou o príncipe encantado. Eu sou Cindy. Meu nome é Cindy. Que belíssimo nome. Você me daria a honra de uma dança? Princesa Cindy. Obrigada pela dança. Será que posso ver o seu rosto? Acho melhor não. Mas por quê? Você é a princesa mais linda que eu já vi. Porque eu preciso ir embora. Nos vemos depois. Ei, espera! Como eu faço pra te ver novamente? Eu não sei. Ei, Cindy! Você esqueceu o seu sapato! E então, irmão? Encontrou sua princesa? Sim. Finalmente tive sentimentos por alguém. Mas eu não sei como eu vou fazer pra encontrá-la novamente. Esse sapato, ele... pertence a essa princesa que mexeu com seu coraçãozinho? Sim. Então coloca ele no pé de todas as mulheres do reino. Quando ele entrar no pé de alguma delas, você encontrará sua princesa. Ótima ideia, irmão. Ah! Ah! Ah!
vai entrar. É só que eu tenho que cortar as minhas unhas, pois estão muito grandes. Próxima. Sabe o que é? É que eu tô em fase de crescimento. Meu pé cresceu muito de ontem pra hoje. Não adianta! Eu acho que eu nunca vou encontrar minha princesa de novo. Ei, menina? Você já tentou colocar o sapato? Eu? Não. Essa é a nossa criada. Ela ficou limpando a casa a noite inteira. E ela tem chulé. Cuidado pra não estragar o sapatinho, hein? Todas as mulheres do reino precisam calçar. Por favor, tente. Tudo bem, já que insiste. O sapato entrou no seu pé. Parece que sim. Cindy, finalmente te encontrei. Venha comigo para o castelo. Eu serei o príncipe, o futuro rei mais feliz de todo mundo. Claro, meu amor. Viveremos felizes para sempre. Teremos 10 filhos. Tá animado, hein? Eu vou com você. Mas antes, eu preciso fazer uma coisa. O quê? Eu não estou acreditando no que está acontecendo. Porque a mãe de vocês é muito chata com limpeza. Vamos embora daqui, meu amor. Que nojo! Essa água está suja! Pelo menos não tem como ficar pior, né? Ai, o vaso do meu banheiro entupiu. E eu preciso que vocês desentupam, suas amebas. E assim, a Cinderela viveu feliz para sempre com seu príncipe encantado. Ai, eu amo histórias de príncipes e de princesas. Ainda mais quando tem final feliz. Oi, princesa encantada, tá fazendo o quê? Oi, princesa Mel. Eu tava lendo uma história de uma princesa que ela... Peraí! Você se parece com ela! Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer.